Pessoal, hoje eu quero mostrar para vocês uma coisa bem interessante, uma ideia de decoração que eu e minha esposa, a gente gosta muito. E a gente está formando ainda esse túnel da natureza dentro de casa, né? Então eu vou mostrar aqui para vocês o que é esse famoso túnel da natureza. Então aqui, ó, eu coloquei dois vasos aqui, um com imbê e a outra com a orelha de elefante, né? Ali tem um filodendro também, maravilhoso, né? Então a ideia aqui é a gente estar colocando essas plantas, deixar elas crescer e formar um túnel para a gente descer uma escada que a gente tem aqui, ó, tá vendo? Esse é o andar de cima que eu estou, aqui é o antúrio, né? Olha lá, também está super bonito, tudo perto de uma janela grande, né? Lá na janela eu coloquei as chefleras, né? São 3 vasinhos de cheflera, também que são novos, mas estão crescendo, mas não vão crescer muito não, vão ficar em virtude do tamanho do vaso, né? Lá embaixo também são Comigo Ninguém Pode, ainda são novos, né? E também sofrem um pouquinho ali porque eles estão meio que no escuro ali, né? Então, olha para você ver como fica bonito, ó. Tá vendo? Ó. Então elas estão crescendo, estão dando mais folha, e vão se envergando. E vão também procurando a claridade, né? E isso acaba ficando aí uma brincadeira aí de um túnel da natureza. Aqui, ó, eu coloquei algumas trepadeiras, tá vendo? São vários, tem o filodendro também, esse aqui é um filodendro que é como se fosse uma trepadeira. E aqui, ó, eu tenho algo bem inusitado também, tem que ser pendentes, né? Olha pra você ver como tá bonito esse aqui, ó. Esqueci o nome agora, que é uma suculenta de sombra, esqueci mesmo. E ela vai até lá embaixo, ainda tá até tombando aqui, ó. Tão grande que é. Olha, vou até fazer assim, ó, para poder mostrar ela, vem lá de cima. Ela deve ter quase 2,5 metros aqui, ó, de extensão, tá vendo? E aqui é uma coisa que eu acho divina. Fui no hotel esses dias atrás, tinha uma cortina de jiboia, olha para você ver, ó. Essa cortina de jiboia, a ideia é que ela fecha toda essa parte aqui, ó, né? E plantei, tem vários vasos aqui, né, em cima, e tô cada dia mais contente com ela. Então bem felizona aqui, ó, e cuido dela certinho, ó. E a ideia então é esse túnel verde aqui, né? Olha aqui, eu vou tentar mostrar aqui de baixo agora para vocês verem. Olha, você vê, que legal. Então, fica uma dica aí de decoração para quem quiser fazer, tá bom? Um abraço, fiquem com Deus, Deus abençoe.